Já tem tido resultado o trabalho da Polícia Militar aqui na Avenida de Andrade. Estou com o Capitão Frata. Capitão, o trabalho da Polícia Militar tem tido efeito aqui no bairro, né? Sim, da semana passada para essa semana, as próprias imagens podem demonstrar aí que o fluxo de veículos e aquelas infrações de trânsito cometidas devido ao grande acúmulo de pessoas também zerou. Nós empregamos aí um efetivo da Força Tática, efetivo de motos da Rocan, contamos com o apoio também da Guarda Municipal e do Semutran. E estão sendo feitas as medidas administrativas. E da parte criminal, foram dois indivíduos condenados, procurados, que foram abordados e foram conduzidos para a delegacia. Agora, o que chama atenção até o número de veículos apreendidos, né? A semana passada tivemos vários veículos apreendidos e essa semana não teve um número grande que nem a outra semana. Não, ainda não tem o resultado, porque a operação ainda está em andamento, mas até agora 3 ou 4 veículos apreendidos no momento. Mas devido também à maciça presença nossa aqui no local, né? A Polícia Militar, onde ela faz presença, o crime corre mesmo, né? Ah, com certeza. Com a presença da viatura, a ostensividade, faz a prevenção. E dessa forma a gente consegue diminuir os índices, fazer com que as pessoas visualizem a polícia, a ação da polícia, e também inibe os meliantes que têm intenção aí de praticar algum tipo de crime. E a polícia tem feito outras barreiras em pontos específicos da cidade, em outras avenidas, né? Sim, nós trabalhamos em cima das estatísticas, né? Então, em dias de operação, a gente divide o efetivo. Mas, hoje, posso falar, tá muito tranquilo.